Palavra de vida eterna. Do Evangelho de São Mateus, capítulo 9, versículos 18 a 26. Enquanto Jesus estava falando, um chefe aproximou-se, inclinou-se profundamente diante dele e disse: "Minha filha acaba de morrer, mas vem, põe tua mão sobre ela e ela viverá." Jesus levantou-se e o seguiu, junto com os seus discípulos. Nisto, uma mulher que sofria de hemorragia há 12 anos, veio por trás dele e tocou a barra do seu manto. Ela pensava consigo: "Se eu conseguir ao menos tocar no manto dele, ficarei curada." Jesus voltou-se ao vê-la e disse: "Coragem, filha, a tua fé te salvou." E a mulher ficou curada a partir daquele instante. Chegando à casa do chefe, Jesus viu os tocadores de flauta e a multidão alvoroçada e disse: "Retirai-vos, porque a menina não morreu, mas está dormindo." E começaram a caçoar dele. Quando a multidão foi afastada, Jesus entrou, tomou a menina pela mão e ela se levantou. Esta notícia espalhou-se por toda aquela região. Jesus tem uma atenção especial às crianças, às pessoas enfermas. Nas duas situações, aquela mulher que se aproxima de Jesus e nele toca e encontra a palavra do Senhor: "Tua fé te salvou." E aquele homem que pede que Jesus cure a sua filha. A condição é que exista uma confiança absoluta, que nós chamamos fé. Experiência da fé, do seguimento de Jesus, que transforma o coração das pessoas, transforma o corpo, transforma a vida. Guardemos para viver no início dessa semana essa palavra e saibamos ouvi-la dirigida a nós: "Tua fé te salvou." É palavra de vida eterna.